E aí, turma, vamos brincar aqui no Clubinho MM? Já vai pegando um papel e caneta para poder anotar os seus pontos. Adivinhe que som é esse? Vamos lá! Atenção para as regras da brincadeira. Primeiro, escute o som com bastante atenção. Tente adivinhar qual é o som. Ganha 5 pontos para cada acerto. E no finalzinho da brincadeira nós teremos uma fase bônus valendo pontos extras. Vamos lá! Atenção para o primeiro som. Já sabe que som é esse? Tempo! Pense direitinho e vá anotando sua resposta no papel. Acabou o seu tempo, a resposta certa é... uma vaquinha! Se você acertou, parabéns, acabou de ganhar 5 pontos. E agora vamos para o segundo som. Preste muita atenção, hein? Já sabe que som é esse? Tempo! Pense direitinho e vá anotando sua resposta no papel. Acabou o seu tempo, a resposta certa é... muito bem, se você anotou o cachorrinho, meus parabéns, acertou! Acaba de ganhar mais 5 pontos. Vamos continuar a nossa brincadeira indo para o terceiro som. Preste muita atenção que agora vai ficando cada vez mais difícil. Bora lá! Vou te dar mais uma chance para descobrir que som é esse. Já sabe que som é esse? Tempo! Pense direitinho e vá anotando sua resposta no papel. Acabou o seu tempo, a resposta certa é... um urso! Se você acertou, meus parabéns, essa foi muito difícil, pode ter certeza. Caso você tenha acertado, você acaba de ganhar mais 5 pontos. E então, turma, com quantos pontos vocês já estão até agora? Então, vamos seguir a nossa brincadeira para o quarto som. Preste muita atenção, hein? Será que você consegue acertar que som é esse? Vamos escutá-lo mais uma vez. Já sabe que som é esse? Tempo! Pense direitinho e vá anotando sua resposta no papel. Acabou o seu tempo, a resposta certa é... um leão! O rei da floresta! Se você acertou, meus parabéns! Acaba de ganhar mais 5 pontos! Você está animado para o quinto e último som dessa brincadeira? Preste muita atenção porque ele vai ser o som mais difícil de todos! Tudo bem, não é tão difícil assim, mas eu vou te dar mais uma chance para escutar esse som. Já sabe que som é esse? Tempo! Pense direitinho e vá anotando sua resposta no papel. Acabou o seu tempo, a resposta certa é... um cavalo! Muito bem se você conseguiu acertar e meus parabéns, porque acaba de ganhar mais 5 pontos. Quantos pontos você conseguiu acumular até aqui? Vamos agora para a nossa fase final, nossa fase bônus, nossa fase extra. Para você conseguir zerar o nosso jogo, vamos para a seguinte pergunta. Qual grupo pertence os animais das respostas dadas nesse vídeo? Então esses animais são mamíferos, ovíparos, aquáticos, voadores ou domésticos? Tempo para você! Se você anotou o nome de todos os animais, a resposta correta é... mamíferos! Se você acertou, meus parabéns! Você acaba de ganhar mais 5 pontos! Então, turma, gostaram da brincadeira? Quantos pontos vocês fizeram? Coloque aqui nos comentários. Siga o nosso canal para essas brincadeiras e muitas outras. Muito obrigado a todos, um abraço e até a próxima. Fui!